Olha, olha, olha. Ah, não. Ah, escapou. Olha o tanto de aruanã que tem aqui, velho. Charinha bem aqui, ó. Olha aí. Na superfície, velho. Olha aqui. Cacharinha. Oh, não, doido. Oh, não, doido. A mexer vai seguir na isca. Jogar em cima que tá bravo. Esse aí é muito grande, bicho. É muito grande. Eita, mano, doida. Olha a força dessa bicha. Passa pra cá. Aqui, garotona. Calma aí. Aqui você tá solta. Agora pegou legal mesmo. Aí, pronto. Vamos embora.
Puto. Agora sim. Agora sim. Uau. Era o último arremesso, era o último arremesso. Eita, lasqueira. Calma, meu filho. Olha. Tome linha. Bora. Sobe, vai. Sobe, rapaz. Sobe, moço. Vamos. Galera, já tá na hora de ir embora. Eu tenho que levar o caiaque embora, arrastar o caiaque no meio do mato ainda. Pra sair lá no rio. E eu falei, é último arremesso. Tá na hora aqui já. 4:09. Vamos ali. E no último arremesso deu certo. Vem cá, garotinho. Eita. Venha. Vem pra cá. Não tem jeito de mato, não. Rapaz, entrega, vamos. Bora. O bicho é forte, moçada. O bicho é forte. Vem cá. Vem pra cá, moço. Tá bom, chega. Chega. Eita! Calma aí, meu filho. Vamos lá dentro do caiaque. Aí, entregou, né? Vamos achar um raseiro pra nós tirar você. Vai pular de novo, Kayati? Hã? É, né? Tá pertinho aqui de novo? Aí, moçada, vai de novo pro mesmo lugar. Vamos pro mesmo bequinho ali, ó. Ali tem uma rasura. Amor. Tem um pouco menos de espinho. Isso aí é tudo espinho, ó. Pins para todo lado. O caiaque tá me ajudando aqui, ó, empurrando eu. Não ia sofrer um pouco. Deixa eu chegar com esse bicho aqui. Aí. Chegamos de novo. Foi embora. Cadê? Tá aqui, ó, rabo dele. Foi embora. Foi ele ali. Foi pra cá? Foi ele.
Foi-se embora. Aí, não deu nem pra fazer os últimos agradecimentos. Mas ia pra água mesmo. Ia embora. Mais um, galera. Fim de tarde. Como eu falei no vídeo, era o último arremesso. Olha, o dia tá acabando. Nós temos uma viagem, né, pra fazer. Chegar lá na beira. Levar o caiaque até na beira do rio. Pra subir pro barco. Agora a gente vai embora, né, Kayati? É. Que nós temos uma pernada pra andar aí. Verdade. Vai ter 5 minutos pra É isso aí. de chão. Show! Mais uma vez, brigadão. Nada, tamo junto. Top! Agora nós pode ir pra casa, feliz e contente. Show, show, show!